Mais de 90 milhões de americanos já votaram de forma antecipada, a maioria pelos Correios. Essa história de voto à distância é uma prática antiga nos Estados Unidos. Só que dessa vez, com a pandemia, a escolha por esse tipo de votação aumentou. Para Donald Trump, o risco de fraude também cresceu. A cada eleição, os americanos que decidem participar do voto à distância recebem as cédulas assim, entregues pelo carteiro, na porta de casa. É quando o eleitor entra em ação e tem até o dia 3 de novembro para pegar o envelope, preencher a cédula direitinho e entregar nos Correios ou então em uma sessão eleitoral. Em 2016, um quarto dos votos foi registrado assim. Agora, em 2020, o voto à distância ganhou ainda mais importância por causa da pandemia. O tema virou ponto de atrito entre os candidatos Joe Biden e Donald Trump. O presidente afirma que o sistema é falho e que haverá fraudes em massa. Já Biden defende que o método é seguro. A discussão dividiu ainda mais os eleitores. Para a Caroline, as fraudes serão certas. Para James, Trump tenta desencorajar os americanos a votarem. Com tantas polêmicas, nesta semana, a Suprema Corte dos Estados Unidos entrou na discussão e definiu a prorrogação de prazos para o recebimento de cédulas enviadas por correio em estados decisivos. O dia oficial da eleição é 3 de novembro, mas em muitas regiões poderão ser contabilizados os votos recebidos até 9 dias depois. A equipe de Trump pediu o cancelamento da decisão, mas teve o pedido negado. Segundo a justiça, pesquisas mostram que as fraudes são pouco significativas. Um estudo recente detectou que entre 15 milhões de cédulas utilizadas nas duas últimas eleições, apenas 372 foram fraudadas. Mas neste ano as denúncias aumentaram. Cédulas foram enviadas para pessoas não registradas e unidades do correio roubadas. Em Minnesota, um caso ainda mais grave. Segundo uma investigação, a congressista democrata Ilhan Omar estaria envolvida em uma operação de coleta de cédulas. O americano Philip, morador do estado, está preocupado. O key is not so much that people are taking their votes and depositing it for them. The fundamental issue is that there are two fundamental issues. One is that the person who's taking their vote, their ballot is filling it out, is filling out their choices for them without their approval. And then secondly, the other accusation is that they are paying for this. And that is clearly illegal. Para ele, o momento é de atenção. It throws the whole integrity of the voting process. A polêmica acirrou a disputa do lado de fora dos centros de votação. Para a eleitora de Biden, esta será a eleição mais importante dos últimos tempos. E o americano David, que faz plantão incentivando o voto em Donald Trump, diz que não vai descansar até o presidente ser reeleito.